E aí galera, tô chegando aí de novo. Dessa vez, né, vamos continuar aí nossa jornada em Bound by Flame. E hoje eu vou estar continuando daqui aonde a gente parou no último episódio, né? Foi bem aqui. Então vamos continuar isso aí. Vamos ver o que tem pra gente fazer. Ali no outro lado. Tá, aqui ali já tem uns negócios, ó. Me viu? Vamos lá. Vem pra cá, Silvia. Ela não vem. Tô ferrado. Pega aí, cara. Não acredito. Não, não. Os bichos estão ali. Morri. Não acredito. Pelo menos eu não tenho que enfrentar o bichão ali de novo. Que coisa. Ai, tá nós. Que miserável. Que miserável. Tá. Me viu ainda?
Ah, tá atirando? Novamente? Vou morrer de novo. Vamos lá, vamos para trás. Vamos para trás. Me ajuda aí, Silvio, tá quase. Como que eu morri? Vamos outra, vamos de novo. Olha lá aquele miserável. Vem aqui. Por que ela não vem pra cá? Tem que ir lá. Fica aqui, deu. Vamos lá. Ai, tá, nós. Que coisa!
Não lembrava como era complicado esse jogo aí. Essa praga me envenenou. Vamos lá. Tem algo errado. Tem algo errado. Tá. Só que me faltava, né? O bichinho voltar aqui, ó. Eu preciso de uma arma mais forte. Esses arqueiros incomodam. Meu Deus. Olha isso aí.
E agora, carinha? Agora é só eu e tu. Vamos lá. Ah, não. Veneno me matou. Ah, não pode ser não. Gordo, pantudo. Vamos, ataca! Não acredito que eu morri de novo pra esse carinha. Eu tô começando a me estressar já.
Olha isso! Ele corre ali pra encher a vida, esse miserável. Olha aquele maldito. Deixar ele pra lá, porque aqui ele vai querer encher a vida. Volta, Cif. Volta. E agora? Deve ter alguma coisa aí pra mim pegar. Não tem? Cadê a minha missão? Não, ela é aqui, ó. A missão é aqui. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Isso aqui não vai dar certo. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms. Eita! Temos um boss. Temos um boss aí. Vamos ver mais uma vez.
So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. Ah, não. Esses carinha vão me encher o saco mesmo. Como é que eu corto? So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms. Eita, vamos correr. Ai, ai, ai. Vamos lá de novo. Eu preciso acabar com esse... So you're the one who's been spying on the village. Se eu não acabar com ele, não vai dar, galera. Aí não vai. Eu preciso de alguma coisa para defesa contra a magia. Arabescas. Deixa eu ver uma coisa. Reciclar. E vai dar metal bruto e couro. Metal bruto e couro. Resistência à magia, olha só, mais 8%. Vamos ver o que nós podemos fazer aqui. Resistência à magia, aqui ó, mais 8%. Resistência à magia, regeneração de magia. Tem coisa boa, olha aí. Regeneração de saúde. Esse aqui eu vou colocar. Ombreira de dragão. Regeneração de magia mais 20. Olha só o de grifo. Mas eu não tenho nada. Não tem nada que aumenta a minha
Melhor que nada, galera. Resistência à magia escura. Joia ou troféu? Saúde máxima mais 5. Dano de trampa não. Prender fogo mais 20%. Resistência à magia escura. Não tem muita escolha, né? Ou eu coloco isso, eu vou. Bom, não tem mais nada, galera. Eu vou ter que salvar. Como é que eu faço? Pronto. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So... Morri. Vamos tentar, nós vamos ganhar desse miserável aí, nós vamos ganhar dele. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms. Olha aí, melhorou bastante. É só eu e tu agora, seu miserável.
Eita que eu levei. Vou ter que usar porque... Miserável. Ah, morri? Não, não, não. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head. Eita, que agora eu perdi o foco. Vamos lá, não sei se eu vou conseguir ganhar desse bicho. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms. Lá acima foi pro saco já. Não deu. Vamos de novo. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms.
Se cura aí sim, meu. Que? Esse negócio passa ali. Ela se trancou ali. Vamos lá. Eu acho que eu vou me ferrar, galera. Vamos lá, cara, preciso encher a vida. Preciso encher a vida um pouco. Vamos lutar ao redor desse poste. Só eu e tu. Essa porcaria atravessa a parede. Tá, vamos lá que a gente precisa fazer saúde. Vai fazer 28. 28. Eu não sei, não tá enchendo a magia não.
Ah, não pode ser, não. Ele roubou. Ele roubou muito. É nós de novo. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. Eu não vou poupar. Eu tenho que salvar assim, meu galera. Salvar ela. Tinha que ficar eu e ela ali viva. So you're the one who's been spying on the village. Now that I see you, I understand why you'd rather not show up in person. Oh yeah, I don't hear your voice in my head anymore, actually. You must have figured that out, right? So if you've got a message to deliver, you're gonna have to do it the old-fashioned way. Forget it. I came down here to do two things. Look for mushrooms and kick somebody's ass. And guess what? I ain't found any mushrooms. Olha esse bicho miserável. Tá conseguindo. Quase me pegou. Quase me pegou essa praga. E agora?
Agora, rapaz. Do you believe you've won a victory, mortal? The dead walkers come. Your pathetic little village has been discovered, and soon will no longer exist. Today I fall, but dozens of new brothers and sisters will rise from the dead. The Dark Lords will raise me up again, and they will reward me. Well, your Ice Lords have never messed with a Powder Master, now have they? Show! Show! Conseguimos! Essa aqui foi muito sofrida. Muito sofrida. Eu quero ver no final, galera. Esse aqui é o jogo mais difícil que eu já joguei em relação a enfrentar os inimigos. As missões é fácil. O problema é isso aqui, ó. Os boss desse jogo são os mais difíceis que eu já enfrentei. Eu não tinha matado o bicho, cadê ele? Ele não ficou aqui? Olha só essa pilha aqui. Não pode ser. Bom, beleza. Tá feito, galera. Vamos ali. Só para salvar. Ver o que vai acontecer. Vamos encerrar o vídeo por aqui. Já tá bem longo. Beleza. Vou salvar também, rapidão. Tá salvo. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo aqui. Como vocês viram, hoje foi massa. Foi massa hoje. Então, vamos ver aí na próxima o que vai acontecer, né? Provavelmente a gente vai levar o povo para o outro lugar, porque a gente já conseguiu enfrentar a criatura ali, então vai dar para eles passar. É isso aí, tamo junto. Não esqueçam o like aí no vídeo. Dá um like no vídeo, não custa nada, em menos de um segundo consegue deixar um gostei nesse vídeo para me dar. Isso vai me dar uma força muito grande e me inspirar a trazer mais conteúdo aí pro canal, ainda mais desse jogo aqui que é sensacional. Então é isso aí, galera, tamo junto, um forte abraço, até o próximo vídeo.